Thank you.
понял. Эпа, тент-то пыльный. Понял, thank you.
filha disse, bem, então, há umas ainda lá para. É que eu me divertia tinha que ir ao leopardo, mas depois pronto, as coisas passaram. Então a vossa intenção era que era tirar aquela parte de cima. Pô, de baixo? Basta ver. Basta ver. E a de cima, o que é que acontece? É para tirar aquela parte de cima. Tem que fazer uma travessa daquela, que é para uma travessa, só meter as mais. Está a ver? Fazer aquela travessa ou tirar, cortar aquela de onde aquela está colada, ou trazer já uma travessa feita e meter por baixo. Mas também pode ser uma travessa feita com uma braçadeira. Fazer só pode ir pintada, pintada. Uma travessa por baixo e já consegue tirar aquela peça do que você aquele bocado não está o vai quase já foi. Olá! Conta! Veja lá que tem aqui. Vocês querem fazer isto aqui por causa da. Eu estou muito forte, isto é uma coisa antiga. Estou muito mais forte. Thank you.
Yeah, fuck you.
palhão, palhão, pá! Poça! Olha, desculpa lá a conversa, não, desculpa lá o exercício. Olha, eu não estou chateado nem nada, faz parte do jogo. Eu nessas coisas sou muito, pá. Se estivéssemos a jogar num estádio, ia haver comentários. Temos que nos... Não
É a cabeça? É a cabeça mesmo, a minha cabeça de repente fritou. Então pá. Não merece